Olá pessoal, mais um vídeo que se inicia no canal de Daniela Souza. Vim aqui mostrar para vocês esse lindo peixe para vocês, tá bom? Para vocês colocar no seu aquário, para vocês colocar no seu lago, tá bom? Olha que peixe top, pessoal, muito lindo mesmo. Peixe lindo, pessoal. Olha que top de peixe. Está nadando bem, está saudável, tá? Muito lindo. Olha que lindo esse peixe. Esse lindo quindio cometa. Tá bom? Muito lindo mesmo, pessoal. Olha. Tá top, pessoal. Quero agradecer a todos que estão inscritos no meu canal, tá bom? Quem não é inscrito, se inscrevam, tá? Quero agradecer a quem está inscrito no meu canal, tá bom? Muito obrigada de coração. Um abraço para todos meus amigos que estão me acompanhando no meu canal, tá bom? Quero pedir para vocês deixar o seu like, comente, que é muito importante para o nosso canal. Tá bom? No canal meu e do meu esposo José Carlos Bortoli, tá bom, pessoal? Vocês ajudaram a gente a divulgar o nosso trabalho, tá? Esse peixe está disponível. Se alguém quiser adquirir, é só ligar para 014-997-868426 e falar com Daniela Souza, tá bom? Sou daqui da região de Marília, São Paulo, pessoal. Tá bom? E ativa o sininho para vocês receber todas as notificações, pessoal, que eu postar no meu canal, tá? Vamos lá, ativa o sininho para todas, para vocês sempre estar recebendo as notificações que eu estiver, né, postando no canal. Sempre quando tiver novidades, vocês estar por dentro, né, dos nossos vídeos, tá? Que é muito importante para o canal que vocês deixa o like, vocês comentem. Se vocês tiverem alguma dúvida, vão lá, pergunta pra gente, que a gente vai estar tirando a dúvida de vocês, tá bom? A gente tem ração, a gente tem bombinha, a gente tem aquário, tem aquarinho, tem beta, tem tudo para o seu peixe ornamentais, tá bom, pessoal? E é isso daí. Olha que lindo peixe. Muito top mesmo, pessoal. Muito lindo. Muito lindo. Nossa, aí, pessoal. Aí tá lá. Tá escrito lá, se inscreva em vermelho, pessoal. Aí vocês só escreverem lá. Se vocês quiserem me procurar pelo meu Facebook, que é Daniela Ferreira ou Daniela Souza, ou meu Instagram, tá? Que é Daniela DSF, me sigam por lá, que sempre estou postando também, tá? Ou lá pelo WhatsApp, se precisar de alguma coisa, me chame no WhatsApp também, tá bom? Tá? E é isso daí, pessoal. Vou aqui terminando esse vídeo, tá bom? Vou aqui terminando esse vídeo por hoje. Fiquem atentos aí, que logo, logo a gente vem com novidades pra vocês, tá? No canal, tá bom? Logo, logo a gente volta aí com mais novidade pra vocês, tá? E quero agradecer a todos que estão me ajudando no meu canal. Estão me dando uma força. Um abraço para todos. Fiquem com Deus. Até a próxima, se Deus quiser, com mais um vídeo no canal de Daniela Souza. Tchau, tchau.